Boa tarde, bom dia, boa noite, boa madrugada. Seja bem-vindo no meu canal Helenê, que esse canal possa ser realmente um vaso de bênção a começar em mim, na minha vida, na sua, e estendendo assim até os confins da terra. Inscreva-se nesse canal, comente, compartilhe, curte, deixando o seu joinha, né? E apertando o sininho para receber as notificações dos novos vídeos, né? Como eu tenho posto vários vídeos, estou com quase 4 mil vídeos. Estou com mais de 1.100.000 visualizações no meu canal. Olha que bênção, né? E esse canal tem um objetivo. Em primeiro lugar, levar a palavra de Deus cantada, né? Para que Deus, através do Espírito Santo dele, toque no corações das pessoas, para que elas possam abrir o coração e aceitar Jesus como seu único e suficiente Salvador. Porque Jesus Cristo é a nossa única esperança para todos nós, né? Vamos pedir a cada dia que o Senhor possa renovar a nossa fé nele, né? Todo dia precisamos de fé. A gente ora pelos enfermos, ora a Deus agradecendo as bênçãos, Deus glorificando a Deus, dando honras e glórias a ele, né? E pedindo a cada dia que ele possa nos não deixar faltar no pão de cada dia nas nossas mesas. Principalmente daqueles países quando eles passam fome, no Brasil mesmo, tem muitos locais, né? Que Deus possa cuidar das criancinhas também, não deixar faltar nada para elas, protegê-las do inimigo. E anda muito furioso, querendo destruir as nossas crianças, que é o futuro nosso, da nossa pátria, né? Vamos estar firmes, unidos, em oração, buscando a Deus, né? Com alegria. E falar, Senhor, me prepara. Eu quero amar a Ti, Senhor, como João. Como o apóstolo João, né? Que amou muito ao Senhor. Eu vou louvar o Senhor agora com... Vou fazer um cover da Voz da Verdade, né? Que fala, renova-me. Que Deus possa renovar neste dia a nossa fé nele, o nosso amor ao próximo, né? A nossa alegria. E que possa nos encher do Santo Espírito dele a cada dia e que possamos produzir esses frutos do Espírito Santo, né? Que começa com amor, alegria e assim por diante. Paz, longanimidade, bondade, mansidão, temperança, né? Que é domínio próprio. Longanimidade, né? Assim. Então venha louvar comigo, tá? Senhor, venha mudar meus pensamentos, restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Vem encher o vaso, é o que mais quero. Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Encher o vaso é o que mais quero. Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor. Renova-me, Senhor, venha mudar meus pensamentos, restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Vem encher o vaso, é o que mais quero. Tenho dado, sempre estás por perto.
quero ser melhor, renova-me, Senhor, renova-me. Eu quero ser melhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor. Amém.